always a highlight reel affair. Kenny, you competed in this competition, forever evolving. What are guys doing these days to try to keep it fresh? Well, I think you're adding props to it. Guys are trying to keep it fresh. And I think overall just the innovation, like of the video game, has created better dunkers. Because now in video games, you can do kind of things that you can't do in real life. And then guys are emulating video games now where they were before art imitating life. Man. Now life is imitating art. But that's so unrealistic to think of, like you, me, or Shaq being on a video game. Come on, yeah, what are you talking about? That is crazy. Anyway, more people involved and some great individual dunks. And I think it's the unknown is what makes it great. Like, I still want to see somebody do a 720. But see, in a video game, that's 360 twice, Ernie, in case you didn't know. But that. No, listen, in a video game, guys, let's say if we were in a video game, I could make my neck spin around. Mm-hmm. 720, see? Mm-hmm. And not only that. Did that scare you guys that I actually just did that? It was kind of like The Exorcist. Right. And you know what? If I was in a video game, I could take my head off, take Ernie's head off, and then we switch heads right now. Mm-hmm. This is true. And or, then I'd be Ernie. Or I could take my arm and take it off, and you could have it. Whoa! Get us out of here! Wow. Just imagine the possibilities. Here's Kevin Harlan. Salve, salve, galera. Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com a NBA 2K18, nosso modo carreira no All-Star Game da NBA. Final de semana do All-Star aqui. Slam Dunk, Dunk Contest, ou Torneio de Enterradas, como queiram chamar. Vamos enfrentar aí o Marquise Chris, eu acho que é assim que pronuncia. Jaylen Brown, nosso companheiro de time do Boston Celtics, certo? Vamos lá, cara, quem viu aí meu primeiro Dunk Contest, que eu já participei desse evento quando eu era jogador do Lakers, deu um problema e eu acabei não finalizando, né? Então vamos ver se não dá problema aqui dessa vez, beleza, Tio K? Vamos lá. Oh, ok. Foi ruim não, gostei. Excelente, excelente. Bonito. Acho que vai ganhar um pouco mais de 40 pontos aí. Lembrando que é de 0 a 50, né? São 3 rodadas. E aí, no acúmulo dos pontos, vence quem fizer mais pontos, obviamente. Vamos ver? 40 pontos, ok. Cara, a minha média é o seguinte. 43, 44 nas 3 rodadas. Eu acho que dá pra levantar o canelo. Vamos lá, Jaylen Brown aí, jogador do Boston Celtics. Vamos ver o que ele vai fazer. Vamos ver se ele vai trazer algo diferente. Mais ou menos. Não gostei. Errada de jogo, pô. Não gostei não. Vai dar menos que 40, provavelmente, né? É, Jaylen Brown, acho que você tá fora, hein? Tirando menos que 40 na primeira. Aí, ó, 37. Complicado. Vamos ver o Patrick Hall. Acho que é um jogador criado pela 2K. Parece, né? Ou não? Acho que sim, né? Vamos lá. O jogador do New York Knicks representando aí o New York. Vamos ver. Que ele já travou? Ah, choquei. Oh, choquei. Não. Ah, bom. Vamos lá. Ok. Gostei. Essa é uma das enterradas que eu tava pensando em fazer. É bonita. Vai tirar mais que 40, com certeza. Não tá ruim, não. 37? Tô surpreso. Vamos lá, então. Anthony Kenny, o menino AK-47. Vamos pra nossa, então, nossa primeira participação no Dunk Contest, né? O último a participar aqui. Então, vamos lá. Vocês já sabem, né? Os verdes são os fáceis, que dá menos pontos. Os azuis são os médios, que dá de médio para bom, e o preto são os mais difíceis, são enterradas mais difíceis que dão mais pontos. Então é claro que eu vou focar nas enterradas mais difíceis aqui para eu conseguir fazer o máximo de ponto. Aqui o Dunk Contest é a mesma coisa há muito tempo, então eu meio que domino aqui já o estilo de jogo. Então eu já sei mais ou menos quais são as enterradas que dão mais pontos, quais dão menos, por exemplo, usando o companheiro dá mais pontos e tal, principalmente se for a preta aqui, ó. Vamos lá.
Here we go. Só acertar aqui, ó, apertar um pouquinho antes. Foi, foi. Isso, excelente. Feijão com arroz pra gente levar essa taça aqui. Essa enterrada aí é clássica aqui do canal já, né? Eu já fiz aí alguns dunk contests já algumas vezes. Que é uma enterrada que eu não erro. E é uma enterrada que dá bastante ponto. Usando o companheiro de time. Ok, não trouxe um elemento novo, né? Pelo menos vou ficar na frente do Jaylen Brown. Se tirar uns 43 eu já tô feliz. Olha! Ô Boca Santa, 43 então assumimos a liderança depois do primeiro round. Vamos então agora para o segundo round do Dunk Contest. Mantendo isso aí, tipo, 40 até 43, dá pra levar. Dá pra levar a taça. Vamos ver agora se o Marcus Chris aí vem pra muitos pontos, porque aí complica um pouquinho, né? Se ele passar de 47, 46, aí vou ter que subir um pouco mais o nível aqui do Dunk Contest, certo? Vamos lá. Mostra ali que a primeira enterrada dele foi de 40 pontos, né? Ah, não, mano. Ah, não, não. Why? Why? To humiliate me? Orange. For what? Ah, mano, não acredito nisso, velho. Porra, tio K18, caralho, velho. Nenhum nem contas, mano. Não, não. Não, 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 não. Hell no, não, não. Ah, porra, tio K. Ah, mano, não acredito nisso, velho. Ah, bugou de novo, mano. Não, não. Eu não vou ficar nisso, mano, porque eu já sei que não vai adiantar. Isto é a maior putaria! Na primeira vez, eu já fiquei um tempão testando. Ah, velho, não vai, não vai, não vai. 2000 anos depois. Tá bugado, galera, tá bugado aí. Vou ter que dar kit aqui. Ah, mano, eu sinto muito, velho. Ah, galera, eu sinto muito. Eu vou postar esse vídeo assim mesmo. Que merda, hein? Todo dia tem uma merda... Tem jeito não, vou ter que postar assim pra vocês verem que tá bugado, não posso fazer nada. Olha que coisa horrorosa, eu vou parar de filmar que tá tudo errado. Tudo errado, tudo errado, olha só que desgraça. Ó, o cara não vai sair daí, eu já deixei 10 minutos da primeira vez. Ah, velho, galera, eu sinto muito mesmo, cara, mas tá bugado da encontra. É uma das coisas que eu mais gosto aí da semana do All-Star Game. Infelizmente tá ruim desde a minha série com o Lakers lá, né? Que eu já tinha passado pelo mesmo problema, cara. Eu não sei o que é isso. Muita gente já me relatou que tá acontecendo isso nas séries deles também. Ah, mano. Eu lembro que da primeira vez eu tentei reparar. Eu instalei o jogo de novo. Mais de 40 GB eu instalei de novo pra ver se era algum problema no arquivo, mas, mano. Ah, velho. Eu vou dar kit. Não vou tentar de novo, não, mano. Sinceramente, tio K. Próximo, galera.